Olá, web espectador. Aqui estamos na Estrada do Retiro, em Itajubá, para mostrar uma planta especial para mim, que é o mulungu. Essa esplendorosa árvore da família das leguminosas, conhecida cientificamente como Erythrina verna, ou Erythrina mulungu, tem atendido a necessidades de muitas pessoas na nossa região. O mulungu é uma planta de múltiplas ações na saúde de qualquer pessoa. Ele trata desde a asma, bronquite, hepatite, inflamações hepáticas, usando-se suas flores ou suas folhas de preferência, mas também as cascas dos galhos terciários fazem efeito. Essa planta é conhecida principalmente por suas atuações no sistema nervoso central, pois combate a insônia, a depressão, a ansiedade, a agitação, além de aliviar os sintomas nas doenças degenerativas, como é o caso do Parkinson e Alzheimer, aliviando os tremores do Parkinson e os efeitos deletérios do Alzheimer. É, portanto, de muita importância medicinal na cultura popular e na tradição oral. Essa cultura popular e a tradição oral também indica que não se deve usar por mais de uma semana direto o seu chá. O chá, quando feito das cascas de galhos secundários ou terciários, nunca do tronco principal. Essas cascas, por terem efeito sedativo forte, não devem ser usadas por muito tempo. As folhas são mais toleráveis e atendem às principais necessidades. No caso da infusão de um punhado, cerca de 50 gramas, por 1 litro d'água, de água quente. Pode-se tomar 1 ou 2 vezes por dia, sendo 1 copo de cada vez, e assim manter o controle da ansiedade, alivia e reduz a frequência das crises epiléticas e também os tremores do Parkinson. Quando ocorre a falta de dopamina, ela estimula o sistema nervoso central a não reconhecer essa falta, e então os movimentos ficam normais, e evita assim grandes transtornos, como qualquer outra enfermidade grave faz. Então aí está o mulungu, também conhecido como canivete. Aí então a oportunidade de pesquisa por nossas faculdades, por nossos cientistas, para que isso chegue à maioria da população de forma sistemática e barato, e sem custos maiores. Então, em nome da Eletel e da Antenas Parabólicas e Telefonia Rural e Telefonia Móvel, Internet Móvel, que patrocina este programa, nós ficamos por aqui e até a próxima semana com mais uma planta da Flora da Mantiqueira em Itajubá.
Então, web espectador que acompanha comigo Itajubá Shopping, vem pra cá, Speed Moto. Ô Carlos, é o shopping do motociclista Itajubá? Com certeza, Doni. Aqui você pode encontrar desde produtos off-road, produtos on-road, produtos para motos de baixa e alta cilindradas, desde pneu, acessório, capacete. A gente conta com uma ampla variedade de todos os produtos aí nacionais, importados, e com certeza com um dos melhores preços da cidade, pode estar verificando. Muitos dos capacetes que a gente tem, trabalha hoje, o preço é inferior ao preço de internet. Pode estar consultando o preço, pode estar trazendo aqui. A gente consegue fazer um preço bacana aí, o cara pode trazer o orçamento dele na internet, o orçamento que tiver na cidade aí, que a gente vai brigar pelo preço aí. Convido você para vir comigo então para a oficina. Contamos com o serviço de resgate, sua moto deu problema na rua, qualquer lugar aqui nas proximidades de Itajubá. Nós contamos com a oficina, com uma estrutura muito boa, com a equipe muito bem qualificada, muito bem treinada, tanto para a linha off-road, para linhas de motos de moto popular, tanto de moto de alta performance. Contamos também com lavador e suporte que sua moto precisa para andar seguro aí na cidade. Nós temos uma linha escamoteável, que é um capacete que proporciona muita segurança e muito conforto na hora da sua pilotagem. Então, além dos capacetes escamoteáveis, temos os capacetes da linha off-road também, já modelo 2017. Esse daqui é o SW Fusion. Ele veio na nova versão pesando 1,250 kg, bastante confortável para pilotagens aí acima de 2 horas, uma pilotagem mais desgastante. Temos também a linha PF, um capacete muito bom, já está há muitos anos no mercado e continua aí com toda potência. Estamos junto com a marca também. Então, para você que acompanhou esse Itajubá Shopping, aqui do Shopping do Motociclista de Itajubá, a Speed Moto. Convido você a ficar com a gente na TV Itajubá, essa TV que é de alcance mundial.